utilizadas para o parto positivo. A primeira é a sleep breathing, ou seja, a respiração do sono. A segunda é a slow breathing, ou respiração lenta. E a terceira é a birth breathing, ou seja, a respiração do nascimento. A primeira respiração, que é a sleep breathing, ou a respiração do sono, também é chamada de respiração torácica. Tem esse nome porque nós, quando fazemos esta respiração, soltamos o ar no tórax. Esta primeira respiração, ela, além de ser utilizada no momento do trabalho de parto, também deve ser utilizada por você durante a gravidez, naqueles momentos que você precisa centrar, que você precisa retomar a calma e que você precisa relaxar. Sabemos o tanto que é difícil relaxar e concentrar durante a gravidez e durante o trabalho de parto. Esta respiração você vai utilizar durante o começo do trabalho de parto, vai utilizar entre as contrações e todas as vezes que for praticar as visualizações que você aprender no curso Parto Positivo, Hipnobirthing para Casais. Vamos lá então? Bem, essa primeira respiração nós praticamos sempre utilizando o nosso nariz. Então você irá procurar, para praticar todas as respirações durante a sua gravidez, um lugar calmo, reservar um ambiente sempre tranquilo, escolher uma posição relaxante, onde você possa ficar à vontade, com roupas confortáveis. Escolher uma música que te acalme, pode ser uma música instrumental, pode ser uma música de spa. No nosso canal do YouTube do Instituto Vila Mil, você pode acessar uma playlist, tem uma playlist própria do curso Hipnobirthing Parto Positivo para Casais. Temos sugestões de músicas para esse treinamento. Mas você pode escolher o tipo de música que você se sente mais relaxada. Sugerimos a prática de pelo menos 15 minutos diários dessas respirações e das outras técnicas de relaxamento que ensinamos no nosso curso. Então você vai praticar todos os dias na sua gravidez as respirações. Então a respiração torácica, você deve sempre inspirar e expirar pelo nariz. Então você vai inspirar profundamente em 4 segundos e vai expirar em 8 segundos. Você vai fechar os olhos, vai soltar a mandíbula, colocar a língua na ponta dos dentes e deixar a mandíbula solta. Lembrando que os músculos da face devem estar relaxados. Eu vou colocar aqui esse vídeo. Nas primeiras vezes que você praticar, você vai praticar observando o vídeo. Mas nas próximas vezes da prática, você não vai mais precisar do vídeo, porque você já vai estar com o vídeo mentalizado na sua cabeça. Então, observe o vídeo agora e pratique as primeiras vezes observando esse vídeo. Vamos fazer juntos? Feche os olhos, puxe o ar profundamente pelo nariz em 4 segundos. 1, 2, 3.
o seu peito de ar e vai soltar o ar pelo tórax. A segunda respiração que usamos no nascimento é a respiração abdominal, também chamada de surge breathing, ou respiração das ondas, respiração das contrações. Essa talvez seja a respiração mais importante que você vai usar no dia do seu parto, porque é a respiração que vai oxigenar o seu útero, vai ajudar as fibras longitudinais da máquina do seu parto, que é o seu útero, a ficarem fortes, preparadas e torná-las mais potentes, fazendo que com menos contrações o seu colo se abra, se dilate e permita a passagem do seu bebê. Essa respiração deve ser realizada inspirando pelo nariz e expirando pela boca, com a duração da inspiração de 10 segundos e da expiração também de 10 segundos. Você vai sempre lembrar de encher o abdômen, pensando que você está jogando todo o oxigênio para a região do útero. Então, quando você for treinar a respiração, coloque as suas mãos sobre o seu abdômen. Quando você encher de ar o seu abdômen, as suas mãos vão se afastar. Quando você exalar o ar, as suas mãos vão se aproximar novamente. Você deve também treinar diariamente essa respiração. Logo depois de treinar a respiração, a primeira respiração, que é a respiração torácica, então você deve treinar a respiração abdominal, de maneira que ela fique muito fresca na sua mente e você possa utilizá-la durante o seu trabalho de parto. Vou passar aqui também um vídeo para você treinar. Então relaxe e pratique o treinamento agora. Vamos lá? Assistindo o vídeo, quero que você treine comigo. Então são 10 segundos enchendo o peito de ar e 10 segundos exalando. Feche os seus olhos, relaxe a mandíbula, coloque a ponta da língua sobre os dentes. Inspire.
E esse ar vai descer por todo o seu pescoço, pelo tórax, pelo abdômen, e passar pela sua vagina, e da sua vagina vai sair. Então você vai levar o ar por todo esse caminho do seu corpo. Essa é uma respiração lenta. E quando você estiver fazendo, imagine o seu bebê passando pelo canal de parto. Visualize a visualização da rosa que a gente está passando aqui do nosso lado. Essa visualização também está no canal do YouTube do Instituto Vila Mil. Visualize essa visualização, imagine as pétalas da rosa se abrindo espontaneamente, perfeitamente, assim como o seu canal de parto também foi feito para se abrir perfeitamente no momento do nascimento do seu bebê. Imagine que você é capaz, que você consegue, que o seu corpo foi feito para isso. O que você tem que fazer é apenas respirar. Não é necessário empurrar o bebê para fora. Uma mulher que está completamente relaxada só precisa de breathe the baby out, respirar o seu bebê para fora. Então a respiração do nascimento é apenas respirar o seu bebê para fora. Você vai dar oxigênio para os tecidos. E os tecidos do seu corpo, os seus músculos, vão fazer o resto do trabalho. Então agora você vai aprender. Essa respiração nós fazemos a inspiração pelo nariz, a expiração pela boca. E você vai inspirar em 10 segundos e expirar em 20 segundos. Pode ser que no começo seja difícil para você, mas com o treinamento você vai conseguir. Vamos lá? Coloque a ponta da língua. Feche os olhos com as pálpebras pesadas, sem apertar. Relaxe os ombros. Inspire.